falou de Caracas, eu gostaria, eu recentemente, numa conversa com o professor historiador Marco Antônio Villa, eu fiz um comentário que achava que a Venezuela era de direita e o mundo caiu na minha cabeça, e eu que gostaria de aproveitar o espaço para explicar como eu vejo isso. Quer dizer, nós tínhamos um coronel latino-americano, golpista, que instituiu um sistema fundado na cooptação e na corrupção das Forças Armadas, que hoje é sustentado pela Rússia de Putin, que trabalhou para impedir a ascensão de Hillary Clinton e colocar Donald Trump no poder. Sendo que a minha visão ainda do bolivarianismo e do próprio Bolívar era de um ditador, um sujeito que tinha pretensões ditatoriais, não acreditava na democracia representativa, não acreditava em distribuição de propriedade. Portanto, eu consideraria... Hoje, a Venezuela não é nem de direita nem de esquerda, é só um desastre humanitário. Mas essa é a minha explicação de por que eu acho que ali é uma tirania à direita do espectro político. Nunca entendi por que a esquerda brasileira se amarrou no mastro desse naufrágio.